É, também está difícil de ficar. Olha, para ser enganado também hoje é o seguinte, né? Você tem tanta informação gratuita, tanta gente boa falando no YouTube, você consegue tanta informação de qualquer, absolutamente Mas não vai ter, não. qualquer Isso é uma assunto. Eu consigo janelinha. estudar hoje com os melhores professores do mundo em tempo real, a hora que eu quiser, andando com o meu cachorro. Pelo amor de Deus, para você hoje também ser enganado, você tem que ter assim, uma falta de boa vontade, que é uma coisa incrível, né? Mas essa janela vai passar, viu, Brunão? Essa janela vai passar, velho. Você não acha, não? Que vai acabar essa brincadeira de a ideologia proibida vai ser apagada da internet. Rapaz, eu às vezes faço live com o Fausto Botelho, que trouxe análise técnica para o Brasil, antes de eu nascer. São Conheço, caras que eu conheço. estudava 20 anos atrás. Eu fazia fichamento do Alexandre Costa com 18, 19, 20 anos, velho. Né? Eu tenho o fichamento dele da época de faculdade, eu tava arrumando as coisas em casa. Imagine, eu consigo hoje bater papo na hora que eu quero. Quando eu vou em São Paulo, eu vou lá e almoço com o Alexandre Costa, porra. Que loucura, né? Tipo assim, a gente consegue acessar Nobel, os caras respondem e-mail. Tipo assim, é absurdo, né? É inimaginável isso em outras épocas, né? Exatamente. Não, é, realmente, agora quanto tempo vai ficar isso? Qualquer coisa também é o seguinte, né? É o que foi dito no cristianismo, de volta às catacumbas, né? Às vezes acontece, né? Às vezes acontece. Tem um pessoal.